Caralho, que doido, hein? Caralho, nossa, cara, faz um tempo. Tem um prato de gente lá no meu rato. O adversário de jogar no Palmeiras passa muito, será a peça Jeremias Henrique. Boa noite, Jeremias Henrique. Manda saindo! Bora, Jeremias! Jeremias Henrique, né? 71,450. Ok, 71,450 gramas. Vou para trás um pouco, sem se tocar. Ok, senhores. O adversário de Alessandro será o atleta Guilherme Soares. Bora, Guilherme. Aê! É treta! É feia! Aí, tá rindo? Vai chorar, mano. É, moleque doido. Você vem chegando no promotor da casa. 93.900. Ok, 93.900, jurado. Ai, meu campeão. E... Bora avançar. E... Cadê a porrada? E... Treta. Nossa, vocês Eu te falei pra você ir voltar pro campeão, mas agora você falou tudo. Tá tudo anotado no WhatsApp. Ok, okay, okay, senhores. Tem tudo aqui anotado. Tá, eu tô na cartinha lá, vocês deram. Tipo o WGP, categoria acima de 94 quilos e 100 gramas. Aê, ela tá aí mesmo. Chamamos o atleta. Francesco, já era. Esse tamanho aí é pelo ser grande, pai. Essa coisa vai ficar duro. Eita, pô. Todo mundo. Brasil nem carnaval mais. Da bosta, gringo. Bota a musiquinha do meme aí. Tá fudido, hein, meu irmão? Mas é. Psicológico tem que 102,660. 102,660 gramas. Seu adversário será o campeão. Fulco Inocente. Vai, Fra! Ô, Vitor! Ok, senhores! Show de bola! Ô, Guto! Ô, Guto! Agora a palavra. Senhores, muito obrigado. Os senhores são o dono do espetáculo. Amanhã eu desejo para vocês um excelente trabalho. Eu sei que vocês são bons trabalhadores, sabem fazer seus trabalhos. E amanhã vocês vão agradar o público que vai estar presente com vocês. Aí galera do Treta Live, esse aqui é o bicho mais treta que tem, né? Emerson Falcão, treta pura, o bicho é brabo. É nóis, galera, é um prazer grande pra mim estar tá no mesmo card que o Guto, é um cara que eu admiro há muito tempo, é um cara que eu gosto muito do estilo dele de lutar, e hoje é uma grande honra estar aqui, cabeçando o card ao lado dele, então queria expor essa satisfação aí de estar aqui fazendo meu trabalho ao lado desse cara aí. Valeu. A honra é minha, a honra é minha. Bola logo aí, logo.
Pink, a gente tem a mão também, é um treinador. Yeah, now it's good. Você chega lá em cima não. Fica chegando menos e tira a sua. So, what do you guys think about Snoop Dogg? Yeah, they're gonna fight against him. Snoop Dogg. I don't know if he smoked some weed. I don't know. No. Just after the fight, right? Twice to Luna, Mia. Bye-bye. Bye. See you tomorrow. Have a good one. Have a good ride. See you. Bye-bye. Passou o nosso aqui. Sei lá qual que é o nosso. Falou alemão. Alemão safado. Vai cair calma. Nela, toma tanto corte na cara. Bota a cara pra morrer. Vai tá fudido amanhã. Atividade. Thank you.
nocaute hoje, né? Esse é a cor dos alemão. Guilherme Treta, Gerê já ganhou. Graças a Deus. Conta agora o Guilherme Guto, que é ser Deus. Porrada, mata os alemão. Arrastar essa barba aí. Alemãozada, tô chegando, hein, fi. Segunda vitória. Quero pegar um casca grossa aí, enfiar a porrada. É nóis. Bora, Guilherme! Porrada! Bora, Gui! Descolado, descolado. Barril. Você é baiano também?
É, leva aí, dá a mochila pra cá. Chegando a hora.
cinturão. O cinturão fica com... Deu não, pai. Dá não. Nunca dá, mano. Corta com certeza isso aí, ó. Então, champs. Bora, Guto! Boa, Guto. E aí, Guto, Cinta ficou em casa, hein? Porra, mais uma pra gente. Mais uma pra coleção, é nóis. Treta Life, tamo junto. Então, vou deixar com quem é a mochila, vou nessa.